Uma boa Copa, excelente. Né? A gente precisava ter uma Copa no Brasil mesmo para motivar mais aqui, né? Porque o futebol no Brasil hoje está medíocre. Os pais da gente não gostavam que nós jogássemos futebol, né? Tanto eu como meu irmão também foi jogador profissional e nós não tínhamos a liberdade de jogar, entendeu? Nos times da molecada lá, porque meus pais não deixavam mesmo. A gente apanhava, quando chegava em casa, apanhava. Né? Em 72 eu vim jogar jogar a Taça Campo Grande pelo Operário de Campo Grande. Foi quando eu vim para Dourados. Uma pessoa me trouxe aqui para fazer uma partida para o Biratã contra o Operário na época e acabei ficando por aqui. Em 82 que eu parei, eu fiquei trabalhando no CAD como supervisor. E de 82 até 88. Em 89 eu assumi o CAD como treinador. Aí montei a equipe do CAD e nós somos vice-campeões. Em 90 eu peguei a equipe do Biratã. Já tinha 4 partidas jogadas e eu peguei a equipe do Biratã, fiz mais 16 partidas e a equipe do Biratã foi campeão. Né? Então eu participei. Em 90, em torno de 80% do título. Aí em 91, eu, o Careca e o Moacir. Nós montamos escolinha em Dourados, né? Futebol da garotada. E fomos até 97. Em 98, eu montei a equipe do Biratã. Eu joguei, no caso, em 68, eu joguei contra o Santos, né? Nós jogamos uma partida amistosa com o Pelé jogando. Em 68, você vê que foi antes da Copa do Mundo de 70. Sabe? Então eu tive. Joguei contra Rivelino, contra vários jogadores aí de renome nacional e mundial, né? Jogou alguns outros times aqui também no Brasil. No ano passado, um agente FIFA levou ele para a China. Ele está lá desde o ano passado. Uma boa Copa, excelente. Né? A gente precisava ter uma Copa no Brasil mesmo para motivar mais aqui, né? Porque o futebol no Brasil hoje está medíocre. Esse Campeonato Brasileiro. E Série B nem se fala, Série B é medíocre a Série B. E pelo menos ver se os treinadores que trabalham aprendam alguma coisa, né? Dê qualidade. O jogador você não ensina a jogar futebol, mas você pode aperfeiçoar a qualidade que ele tem. Não é que seja melhor ou não, entendeu? O futebol, a essência do futebol não muda nunca. O que muda no futebol? Porque aperfeiçoar um preparo físico. É em cima dos jogadores, que antigamente não se fazia tanto trabalho físico como se faz hoje, nos dias de, né, de uma época para cá, e que treinadores são muito medrosos. Eles preferem pegar um cabeça de bague e condicionar ele ao extremo para anular um jogador que sobressai na outra equipe. Entendeu? Então ele não tem qualidade, mas ele não quer que uma outra qualidade também jogue. Ele não se preocupa em fazer uma qualidade para ele. Então, o que que se vira? Treinador retranqueiro, com medo de perder, para empatar, para garantir o emprego. Então, ele não tem coragem de crescer dentro da partida e partir para cima do adversário. Por isso que o nosso futebol foi uma decadência muito grande. A vida da gente passa, mas o que passou, as coisas boas a gente guarda, né? As coisas ruins a gente joga fora para que elas não apareçam mais.